que amo! Olha, vocês estão acompanhando aí algumas mudanças que eu estou fazendo aqui na minha casa, na minha cozinha, porque é o seguinte, quando você não tem dinheiro para você comprar um novo, você reforma. Mas isso é reforma do seu jeito, entendeu? E olha só, o prazer aqui, eu sempre falo isso, gente. Só de você sentir assim, aquele prazer, não foi eu que fiz. Às vezes não fica aquele acabamento, sabe? 100%. Acontece alguns errinhos. Mas, gente, então olha só, é bom, você distrai sua mente, sabe? Você descansa sua mente um pouco, porque, gente, nós temos vivido dias tão difíceis. Eu não sei você, mas o negócio aqui não tá do jeito que eu gostaria que tivesse. Não tá muito bom, mas vai melhorar. Nossa, Tetê, eu tenho fé. Eu creio que tudo vai dar certo. Eu continuo crendo que se Deus faz, Ele é bom. Se Deus faz, Ele é Deus. Se Ele não faz, Ele é Deus. Então, bora vencer. E olha só, vocês vão acompanhar o que eu fiz, o que eu aprontei com o meu micro-ondas. Gente, eu espero que vocês gostem. Bora assistir? Então esse, por enquanto, é o meu micro-ondas, mas já vou mostrar para vocês como ele ficará. Pessoal, olha só, essa parte aqui que é de plástico, eu vou lixar, né, passar uma buchinha aqui para ficar mais áspero, para pegar bem o spray. Então, nessa parte aqui, que já foi branco isso, tá, gente? Também, desde 2002 que eu tenho esse micro-ondas. Nessa parte de fora aqui, eu vou pintar com essa tinta alumínio. E aqui eu vou desparafusar essa parte dele todinho, tá vendo aqui os parafusos? Olha, eu vou desparafusar e essa parte dele aqui branca, eu vou pintar de preto fosco. Então bora desparafusar, como a gente não tem uma parafusadeira, a gente vai com a chave de fenda mesmo. Depois, gente, é só tirar, é muito fácil, tá vendo? Agora eu vou lixar para ficar mais áspero. Então agora bora pintar. E olha, gente, o spray, eu gosto desse fosco. Primeiro que eu gosto da cor dele preto fosco e ele não fica escorrido, ele é muito mais fácil de pintar. Pintei a primeira vez, pintei a segunda vez e pronto, já deixei secando. Enquanto isso, gente, eu vou pintando a parte da frente aí do meu micro-ondas com a tinta alumínio. Vocês vão observar que eu protegi bem aí a parte onde eu não queria pintar. Passei a primeira demão, sequei com o secador para adiantar o processo e depois pintei de novo. Essas partes aqui agora é só eu tirar, né? A gente vai tirando e já eu vou mostrar para vocês como tá ficando lindo. Eu amei, gente, eu amei. Então, gente, viram? Coisa mais fácil que tem. Olha, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aquele joinha. Eu preciso muito dele. E acompanhe depois os outros vídeos. Tem muitos vídeos aí. A maioria dos vídeos do canal são de receitas. Porque eu amo cozinhar. Mas eu também amo fazer arte. Eu pinto 7 aqui também. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês. E já sabem, né? Tudo vai dar certo. Deus vai te abençoar de maneira absurda.